Estás a ficar lindinho. Eu sou um rapazinho, embora pequenino, tenho muito tino, sou roupa. Tanta coisa para aprender, novidades para ver, é tão bom crescer, sou rouca. O meu mundo gira, está sempre a mudar, mas a mãe e o pai estão cá para ajudar. Que giro, olha bem para mim, às vezes já sou chifrinho, crescer é mesmo assim. Do tesouro. Sou um pirata! Uau! O que estás a fazer, pirata Ruca? A procurar um tesouro. O pirata Ruca não sabia que naquele dia ele ia encontrar um verdadeiro tesouro no lugar mais inesperado. Estou ansioso que o Ruca cresça mais um bocadinho para o ensinar a jogar rugby. Como eu te ensinei a ti. Ei. Vamos lá, pirata Ruca. Está na hora de ir para casa. Eu não quero ir para casa. Ainda não encontrei o tesouro. Bem, seja lá o que for, ainda há de lá estar da próxima vez. Estamos em casa, mamã. Mamã, o que estás a fazer? Estou a fazer limpezas. Posso ajudar? Claro. Toma, põe isto na caixa. Está bem. Oh. Desculpe, a mamã não pode vir ao telefone. Está ocupada. Ai, pensei que tinha dito ao papá para deitar isso ao lixo. Ele guarda tudo. Porquê é que ele guarda tudo? Não sei, há pessoas que não são capazes de deitar nada fora. Eu também sou assim, mamã. Bem, parece que sim. Tu tens no teu quarto montes de brinquedos que já não usas. Eu brinco com os meus brinquedos todos. Está bem, pronto. Agora tenho mesmo de arrumar estes livros. Quando o Ruca viu aquela velha arca, ficou muito curioso sobre o que estaria lá dentro. Ele ainda não sabia, mas ia descobrir o tesouro que procurava. Uau! Uma arca cheia de coisas que o pai tinha guardado. O que é que tens aí? Rite, estou a tirar uma fotografia. Clique! Uau! O que é que descobriste? Um monte de coisas! Deixa-me lá ver. Eu usei esta flor quando o teu pai me levou a um baile muito especial. Não acredito que ela tenha guardado. O que é que vocês estão a fazer? Olha, papá! A minha velha harmónica! Tu guardas tudo, é incrível! A mamã diz que eu sou como tu. O que é que tens aí? O que é isto? Não acredito! A minha velha bola de rugby! Só precisa de uma limpadela e de ar lá dentro. Queres que eu te ensine a jogar? Sim! Fui eu que lhe ensinei tudo sobre o rugby. Preparado, Ruca? Aí vai! Vamos acampar. Estava um lindo fim de semana e o Ruca estava muito contente porque ia acampar. Mamã, preciso de ir! Agora! Tens a certeza de que não podes esperar? O que é que foi, Rosita? Mamã foi embora! Tens razão. E o Ruca também. Aí está ela. Mamã!
Onde foi o Ruka? Ele precisou de fazer uma paragem. Ruka! Já está! Vamos, temos de nos despachar. Sim, vamos fazer-nos à estrada. Pensando melhor... O que é que se passa? Eu acho... Acho que é melhor ir também. O que é aquilo? É um aviso de que pode haver alces a atravessar a estrada. Há muitos alces na floresta e os condutores devem estar atentos. Alces? Uau! Posso ver um? Também quero! Não fiques com muitas esperanças, Ruka. Por quê? Porque os alces são muito tímidos. O Ruka achava estranho que um animal tão grande pudesse ser tímido. Olá, amigos. Bem-vindos ao Parque Nacional. O meu nome é Pedro. E o teu? Ruka. Aqui vais viver muitas aventuras, Ruka. Podes fazer jogos, podes nadar e até subir à montanha. O que é que gostarias de fazer primeiro? Quero ver um alce. Aviso-te que não vai ser muito fácil. Os alces mantêm-se afastados das pessoas. Acho que nunca se viu um por aqui no parque. Que me diz a darmos uma ajudinha? Bom trabalho, Ruka. Vens nadar, Ruka. Espera por mim, mamã. O que é que se passa, fofinho? Anda lá, a água está ótima. Há umas coisinhas a nadar na água. Então, são peixinhos, Ruka. Não te preocupes, eles têm mais medo de ti do que tu deles. O Ruka já não tinha a certeza de querer nadar. É fundo demais. Não é nada fundo. Está fria. Não queres atirar-me à água? Mas depois de se ter metido na água, já não teve medo. E não tardou a chegar a hora do almoço. Que cheirinho tão bom. Eu comi um boi. Bem, eu comi um alce. Olha, olha. Olha. Oh não, um esquilo. Show, show. Não devemos dar de comer aos animais selvagens, Ruka. Por quê? Porque eles têm de comer comida da floresta. O que é que vocês vão fazer esta tarde? Vamos escalar uma montanha. Boa! É isso, Ruka, continua. Estás a ir muito bem. Então, tudo bem? O Ruka teve medo quando escorregou, mas queria mostrar ao pai que era um valente. Estamos quase lá. Olha! Conseguimos! Estou muito orgulhoso de ti. Escalar uma montanha deve ser muito duro. Vamos lá, pessoal. Hora de dormir. Está tudo pronto no outro lado. Eu quero ficar na rede. Era giro dormirmos cá fora, não achas? Ah, está bem. O Ruka adorou ficar a dormir na rede nos braços do pai. Boa noite. Durmam bem. Não deixes que os mosquitos te piquem. Piquem. Thank you.
Ruka ficou muito impressionado com o alce. Nunca tinha visto um animal tão grande. Mamã, mamã, vem ver! Papá, olha! Oh, uau! Temos de ficar muito caladinhos. Lembrem-se, os alces são tímidos. É um alce. Alce! Alce! Adeus! O Ruka achou graça que um animal tão grande fugisse com medo de uma menina tão pequenina como a Rosita. Uma tarde, o Ruka e a Sara estavam a brincar no jardim de casa dela. Meninos, hora de jantar! 28, 29, 30. Boa, consegui! Agora deixa-me tentar. És pequeno demais para saltar a corda. Ensina-me, Sara. Está na hora de jantar, Sara. Vem para dentro e põe a mesa, por favor. Eu ensino-te no outro dia. Adeus, Ruka. Por que é que não jantas connosco, Ruka? Eu telefono à tua mãe a pedir-lhe. A tua mãe diz que podes ficar, Ruka. Queres ajudar a Sara a pôr a mesa? Põe-nos em frente a cada lugar. O que é isto? São pauzinhos chineses. Come-se com eles. Assim. O que é isto? É massa chinesa e legumes. Eu adoro massa, mas não gosto nada de legumes. O que é isto? É um pãozinho de ovo. Não te preocupes, não é um legume. Ups! Boa pontaria! Os pauzinhos podem ser um pouco difíceis ao princípio. O Ruka aprendeu que é preciso algum treino para apanhar o jeito de comer com pauzinhos. Ups! O gato da Sara estava todo contente por ter o Ruka a jantar lá em casa. Eu como o pãozinho com as mãos. Se calhar é melhor pegares no garfo, Ruka. Pois é. Come tudo, Sara. Faz-te bem. Estás a ver, Sara? O Ruka comeu tudo. Tinha muitos legumes, Ruka. Tu disseste que não gostavas de legumes? Eu gosto de legumes chineses. Oh, aquilo é um dragão? Sim, tens razão. É um dragão chinês. Queres experimentá-lo? Ui, ficas um dragão assustador, Ruka. A minha preferida é verde. A minha preferida também é verde. Ruka, o que estás a fazer? Quero experimentar os pauzinhos. Não podes comer gelatina com pauzinhos. É escorregadio demais. Uau! Ups! Ensina-me, Ruka. O Ruka conseguiu ensinar alguma coisa à Sara. Um cão especial. O Ruka e a mãe iam a caminho do parque para jogarem à bola. O que é este barulho? Tu já ouviste, não te lembras? Eu sei.
É para nos dizer quando é seguro atravessar. Desculpa, minha senhora. Ando à procura do Parque dos Cães. Eu sei onde é. Sabes? Onde é? O parque fica ali adiante. Não há que enganar. Obrigado. Sempre que ia ao parque, o Ruka gostava de ver o mapa e escolher o caminho. Quero ir por este lado. Está bem. Não tenhas medo, eles não fazem mal. Tu tens dois cães? Não são meus, eu passeio cães, é o meu trabalho. O Ruka achou que passear cães devia ser um emprego fantástico. Agora vou levá-los ao Parque dos Cães. É aqui. Eu vou ali. Talvez nos vejamos mais tarde. Quietos, rapazes! Podemos ajudar em alguma coisa? Acho que não. Até teve graça, não teve? Com licença! Uau! Fixe, hein? O nome dele é Fusca e sabe cumprimentar. Queres tentar? Olá, Fusca. Eu sou o Ruka. Queres atirar a bola para ele apanhar? Ele também é bom a apanhar bolas. Boa, Fusca! Ora, aqui tens. É um porquinho, não é? Até à próxima, miúdo. É melhor limpares a bola, fofinho. Está bem. Um pouco mais adiante, a mãe do Ruka encontrou uma velha amiga chamada Bárbara. Olá, tu deves ser o Ruka. Gosto do seu cão. Chama-se Max. Olá, Max. Posso brincar com ele? Faz-lhe uma festa. Ele traz-me uma bola? Tenho muita pena, Ruka, mas não posso deixá-lo brincar contigo. O Max é um cão muito especial. Tem um trabalho a fazer. Trabalho? Sim, ele ajuda-me. O que é que ele faz? Sabes, Ruka, eu sou cega e é ele que me guia, percebes? Cega? A minha amiga Bárbara não vê. Por isso o trabalho do Max é ver por mim. O Ruka ficou admirado ao saber que os cães também podiam ter trabalhos, tal como os adultos. Queres ver como ele me ajuda? A Bárbara é cega, isso quer dizer que não pode ver-te abanar a cabeça. Por isso, se queres ver o Max a fazer o seu trabalho, tens de me dizer. Está bem. Sim. Sim, por favor. Isto é o arreio do Max. Eu seguro e ele conduz-me a todo lado. O Ruka adorou ver como o Max mostrava à Bárbara o caminho a seguir. Reparaste no que o Max fez, Ruka? Sentou-se. Quando ele se senta, está a dizer-me que não é seguro avançar. Uau!
Volta aqui! Parem. Espera! O Ruka descobriu que o Max era um cão esperto. Um cão muito inteligente. O Ruka sabia que aquele som significava que era seguro atravessar a rua. Podemos ir! Mas o Max sabia que não era totalmente seguro atravessar já. Bonito menino, Max.